Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a idade e tempo de contribuição para aposentadoria vão ser menores para pessoas com deficiência. A lei foi regulamentada hoje pela presidenta Dilma Rousseff. Na próxima semana, profissionais do Mais Médicos começam a trabalhar em aldeias. Mais de 200 mil índios podem ser beneficiados. Estas e outras informações daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá! Basta!